Ops de hoje traz os melhores momentos dos Ops do mês de outubro. Você vai se divertir novamente. Fala, não me diga! Raquel Souza, a repórter que sempre de bom humor, se comunica com os colegas. Oi, editor! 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 Paga tudo, que a massa tá saliente. Eu? Como assim? Só estou mostrando os bastidores. Não vou errar, Marcelo. Menina, vai, também vai. Uma notícia diretamente do... Falando agora direto de... Eu estou sem saber onde é que eu estou. Que rumo eu vou tomar da minha vida? Sem ninguém, só sempre sozinha. Agora fiquei no deserto. Lembrando que se seu título foi cancelado, você estará com situação... Em pleno século XXI ainda tem gente que escreve e fala errado. Que eu não consigo... Eu não admito isso. Para poder uma vida é complicado, né? Jalina Medeiros foi muito educada, mas tinha alguém tentando tirar sua atenção. Pode passar. A votação para as eleições de 2016 começou às 8 horas. Flávio Henrique estava tentando fazer uma correção de uma notícia, mas... Falamos que os portões abriram às 8 da manhã. Na verdade, os portões ficaram abertos a partir de 3, 2, 3, 2... 3, 2... Ok, vamos dar aquela velha olhadinha no texto e gravar de novo. É com você. Só uma correção. No começo da gravação, falamos que o portão... Menina, vai, também vai, não guia, vai. 3, 2, 3, 2... Concentra, garoto. Vamos tentar mais uma vez. 3, 2... E após algum tempo... Nós esperamos Vossa Excelência acertar. Vamos torcer para que tudo possa dar certo agora. Total das eleições municipais de 2016, tanto pela TV quanto pela rádio, e o portal sinalvezcaxias.com estará transmitindo a apuração em tempo real, a partir do momento da apuração que acontece logo após às 5 da tarde. Sinal Verde Caxias na cobertura das eleições 2016. Acabou! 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 Aí é ótimo, eu adorei, eu amo. É, e depois dessa nós ficamos por aqui. Próxima semana você acompanha mais... Ops! Tchau, tchau! Paga tudo, que a massa tá saliente.